passeio entrando no zoológico de Pomerode. Olha o dinossauro! Tá tão branco! Grande dinossauro! Ah, que medo! Triste o zoológico aqui! Olha lá, macaco-aranha! E aí, Rex? Tudo bem? Oh, muito feio. A Ilha dos Macacos. Que cisne. Ui, que medo. Essa aqui é a sucuri. Você já viu Piton? A cobra. Eu não tô apoiando a cobra. Tá me ouvindo? A perrugas. Quietinhas, quietinhas. Como é que eles juntaram três reumatos no lugar? Ai, que legal. Eles tentaram me levar no mato e não se levantou. Olha os elefantes. Ela tá dançando pra lá? É. Tá bom, a bióloga. Nossa pintada. A lontra não quer aparecer, tá lá dormindo. Seria essa aqui. Jacaré. Jacaré. Casuário. Olha os pezão dele. Se você orando, ele vai pegar e vai. Que grande, né? Sim, bastante. Olha que colorido, gente. Parece mentira. Olha o Franco, bonitinho. Eu tava brincando aí. Ah, ele é muito brincalhão. Ah, ema branca. Que lindas.
Ó, oh, o zebrinho. Ah, dormindo no sol. Filhotinho. Levanta, preguiçoso. Ó, avestruz. Quer vir? É o rabo dela. É o rabo? Vamos lá ver a girafa. Calma, deixa ela olhar de novo. Aí em cima, ele vai pra você cima. É o né? Único que usa como maçã, fora com dividão. É que deu. Olha lá, olha lá. Nossa, não é não. O que o macaco tá fazendo? Se você curtiu as imagens aqui do Pomerode, do zoológico, então deixa seu like, se inscreve no canal que é muito legal.